Estamos prontos, senhor. Logo hoje que tem final de futebol na TV. Ossos do ofício, senhor. Eu volto antes do jogo. Vai vendo. Que merda é essa? Detenha o assassino! Hegemon! Sai desse corpo que ele não te pertence! Jamais! Eu sou... Kamor! O demônio! Mas... isso não é possível! Eu sou... invencível! Mas o corpo da feiticeira não! E vocês... providenciam um termo digno pra moça! Senão, vão virar comida de dinossauro, hein? Pode vir. Eu não te falei que chegaríamos antes do jogo? We'll be right back.